E aí galera, tudo certo com vocês? Eu sou o Marcos Landgraf e o Tamo Aê dessa semana está onde tudo começou. Estamos em Cornélio Procópio, a casa do Teatro Bolete. Cornélio Procópio faz divisa com as cidades de Leópolis, Santa Mariana, Bandeirantes, Santa Amélia, Batiá, Ribeirão do Pinhal, Nova Fátima, Nova América da Colina e Uraí. E fica mais ou menos uns 440 quilômetros da capital do estado, Curitiba. Meu filho, sorta a vinheta, vamos começar esse negócio. E é Cornélio Procópio que vai receber o nosso espetáculo. Depois de 7 anos, o Teatro Bolete está de volta a Cornélio Procópio. Dia 17 de outubro, às 20 horas, no Centro de Eventos, eu vou estar aqui na cidade com o espetáculo Quanto Mais Idiota Melhor. Então chama a família, chama os amigos e bora se divertir, bora dar risada. E o melhor de tudo, o ingresso para o espetáculo é 1 quilo de alimento que vai para o Lar São Vicente de Paulo. Os ingressos estão na Luiza Calçados. É só ir lá, levar o quilo de alimento e garantir o teu ingresso. Eu espero você no Centro de Eventos, dia 17. Bora dar risada. As terras que hoje é a cidade de Cornélio Procópio pertenciam a Francisco da Cunha Junqueira, que era o dono da gleba Laranjinha. Francisco era um político paulista e envolveu-se na Revolução Constitucionalista de 1932. Como foram derrotados, ele acabou sendo deportado para Portugal. Como a situação financeira não estava boa para ele, ele resolveu vender suas terras aqui no Paraná para a empresa de loteamento Paiva e Moreira. Mas antes disso, ele planejou o estabelecimento de 2 núcleos urbanos, denominados de Santa Mariana, em homenagem à sua esposa, e Cornélio Procópio, em homenagem ao seu sogro. Já inventaram história? Não, você tá inventando. Os novos proprietários foram os responsáveis pela organização urbana do município. E com o movimento da ferrovia, a cidade passou a crescer e a se desenvolver. Vale lembrar que os primeiros lotes vendidos foram em torno da Praça Brasil, sendo que o cruzamento da rua Quintino Bocaiúva e a Avenida 15 de Novembro encontra-se o marco inicial da cidade. É mesmo! Cornélio cresceu rapidamente, só que dependia administrativamente de Bandeirantes. Mas eis que em 1938, uma comissão formada por moradores resolveu pleitear a emancipação política e a criação de um novo município. E não é que deu certo? O município foi criado através do decreto 6.212 de 18 de janeiro de 1938, mas a implantação foi somente no dia 15 de fevereiro. E assim surgia Cornélio Procópio. Bravo! Wow! Vindo para Cornélio, você pode visitar alguns lugares. Se você curte a natureza, tem a Mata São Francisco e o Bosque Municipal. Você pode fazer caminhada, um piquenique e respirar um ar puro. No turismo religioso, tem o Santuário de Schanstatt e a Catedral Cristo Rei. E falando em Cristo Rei, tem o Monumento do Cristo, um local que a galera se reúne no final de semana para bater um papo, tomar umas brejas e falar mal da vida dos outros. De vez em quando dá uns quebra-quebra, mas nada que não aconteça nos outros lugares. Por muito tempo, o monumento foi considerada a maior estátua de bronze da América Latina, título que perdeu recentemente. Muitos consideram o Cristo o principal ponto turístico da cidade, mas com todo respeito, na minha humilde opinião, o principal ponto turístico da cidade é o Museu de História Natural Mozart Valim, ou o Museu do Professor Galdino. Eu já passei em algumas cidades, em alguns museus que também tem museu de taxidermia, e olha, é muito difícil encontrar um museu com a qualidade das peças do Professor Galdino. Então, Prefeitura, Secretaria de Cultura, os vereadores, por favor, dá um jeito de cuidar melhor desse ponto turístico tão importante da cidade, que é um patrimônio de Cornélio Procópio. E outro ponto que traz muita gente para Cornélio é o Água Ativa Resort. Na verdade, o pessoal nem chega a vir para a cidade, comércio e tal. Fica lá dentro quase que o tempo todo, mas é uma empresa que leva o nome de Cornélio pro Brasil afora. Cornélio Procópio é um polo educacional. Tem umas 3 mil faculdades aqui na cidade. Tem o campus da UTFPR, tem 2 campus da UEMP, tem as particulares Dom Bosco, Facrei, Facsem e a EAD, Unopar, Unicesumar, FAEL, Uningá, Uninter e se bobear tem mais umas por aí. Em 2016, Cornélio Procópio conseguiu sair 3 vezes no The Noite do Danilo Gentili e as notícias foram as mais bizarras possíveis. A primeira foi quando encontraram uma moto escondida dentro de um túmulo aqui na cidade. Olha lá a foto! Logo depois, veio o cara que roubou um poste e a foto da viatura com o poste viralizou nas redes sociais. Lembra dessa foto? Não, é essa aqui. E semanas depois, veio o sequestrador de lixeira. Do nada começaram a roubar lixeira na cidade. Teve até vídeo que pegou o cara no flagra.
Cornélio bombou em 2016. Que merda, hein? Dizem os mais antigos que era pra Cornélio Procópio ter recebido empresas como Panco, Ioki, Parque da Mônica, Moinho Pacífico, mas sabe-se lá por quê, nunca vieram. Deve ser tipo a lenda da faculdade de medicina. Bom, no dia de... É mentira! Como essas empresas não vieram, hoje as principais geradoras de emprego na cidade é a Contrafo, empresa de transformadores, e a Companhia Iguaçu de Café Solúvel. Durante muito tempo, teve a Canebo, mas que fechou já tem um tempinho. Em março de 1931, a cidade recebeu a visita do Príncipe de Gales, o futuro Rei Eduardo VIII. Uma grande recepção foi feita para homenageá-lo. O príncipe era um dos acionistas da ferrovia, e como ela estava meio mal das pernas, ele deu um pulinho aqui para dar uma conferida para ver o que estava rolando. Tanto que a atual rua Marechal Deodoro, por um tempo, foi chamada de rua Príncipe de Gales devido a essa ilustre visita. Em 1961, tínhamos o Esporte Clube Comercial e naquele ano ele foi campeão paranaense de futebol. Bom, não foi naquele ano, porque a final do campeonato de 61 foi em 62. O Comercial não existe mais, o 9 de julho também não, mas atualmente temos o PSTC, que era um time de Londrina e veio para Cornélio. E recentemente ele ficou em quarto lugar no Paranaense, depois caiu para a segunda divisão e agora tá de volta para a primeira. O agora é em 2019, se você estiver vendo esse vídeo outro ano, aí não é culpa minha. E agora vamos falar dos primeiros. A primeira igreja da cidade foi aqui, na Praça Brasil. Dá uma olhada aí. Na Praça Brasil ergue-se ainda a primitiva e pitoresca igrejinha toda de madeira, muito tosca e já meio... Os primeiros edifícios da cidade foram de responsabilidade do construtor Biadini. O primeiro fórum, o prédio do antigo Banco Comercial do Paraná, que hoje é uma loja de calçados. Dá uma olhada na foto aqui. E o prédio também da antiga prefeitura, que hoje é o Museu Histórico. O primeiro prefeito eleito foi o senhor Francisco Lacerda Júnior. E a primeira escola foi o Lourenço Filho. Dá uma olhada aqui. Série de instrução primária, a cidade está bem servida, possuindo um grupo escolar instalado em prédio próprio, amplo, confortável e bem localizado. É aqui que são alfabetizadas centenas de crianças, os verdadeiros procopenses de amanhã. E agora vamos falar de alguns casos que aconteceram aqui na cidade. O caso Creuzinha, você já ouviu falar? Ele aconteceu lá em 1963 e eu vou tentar falar de uma forma mais leve e resumida, porque na realidade é uma história bem pesada e comprida. Caso quiser ler mais sobre o assunto, aqui na descrição do vídeo tem link com notícias sobre o caso. A Creuzinha era uma criança de 5 anos que foi morta por andarilho. O sujeito foi preso, mas a população queria fazer justiça com as próprias mãos. Sabendo que ele estava no cadeião, a população foi em peso pro lugar e começou uma confusão geral que gerou um tiroteio. Em notícias dizem que 3 ou 4 pessoas morreram, mas tinha testemunhas da época que diziam que esse número podia ser bem maior. Com o passar do tempo, o túmulo dela se tornou um local de oração e pedidos. Muitas crianças que estavam ruim na escola deixavam material escolar no túmulo e faziam suas orações para não reprovar de ano. Por acaso você já veio aqui no Bosque Municipal e viu essa capela? Sabe o que ela representa? Não? Então calma aí que eu vou te explicar. Tá? Lá em 1937, havia um andarilho que se chamava Júlio. Ele era um cara muito tranquilo, trabalhador, e ele morava e fazia suas refeições em uma casa de prostituição próximo ao antigo cadeião. Ele foi encontrado morto bem aqui nesse local. E para fazer uma homenagem, suas amigas de onde morava resolveu construir essa capela e colocar uma cruz de ferro para marcar sua memória. E agora vamos falar dos famosos que nasceram aqui na cidade. E vamos começar por Adelson Alves, nascido em 5 de setembro de 1939. Foi um jornalista, radialista e produtor. Trabalhou com Clara Nunes, Jackson do Pandeiro e Abelardo Barbosa, o popular Chacrinha. Próximo famoso é Luiz Guilherme Pozzi. Nascido por aqui em 1979, ele é um pianista e professor, formado na Escola de Belas Artes do Paraná e depois continuou seus estudos em Freiburg, na Alemanha, e depois em Graz, na Áustria. Hoje é professor na Faculdade Santa Marcelina e na Universidade de São Paulo. E em 2015 recebeu o prêmio Revelação no 26º Prêmio de Música Brasileira. E no esporte tem famoso também. Começamos por Reginaldo Rivelino Jandoso, o Piá. Ele jogou pelo Santos, Curitiba e Corinthians. E mais um monte de time. Olha gol dele por aqui. André Silva encurta o caminho e cruza. Piá entra de cabeça. 3 a 0.
Tem também o Leandro Marcolini Pedroso de Almeida, o Léo. Aqui pelo Brasil não jogou muito, a maior parte da carreira foi em times da Hungria, tanto que ele se naturalizou húngaro, chegando a jogar pela seleção. Mais um jogador de Cornélio é o Jean Carlos Vicente. Começou na base do Palmeiras, passou por Goiás, São Paulo e atualmente está no Náutico lá no Recife. Porém, o atleta com maior destaque foi Alex Rafael Meschini. Nascido em Cornélio e criado em Santa Amélia, Alex começou em times menores do interior de São Paulo, até que chegou no Internacional de Porto Alegre, onde foi campeão da Libertadores e do Mundial de Clubes e virou ídolo. Depois disso, jogou na Rússia, no Catar e retornou ao Brasil para jogar no Corinthians, onde mais uma vez foi campeão da Libertadores. Teve 4 jogos pela seleção brasileira, entre amistosos e jogos pelas eliminatórias para a Copa de 2010. E você que é de Cornélio, sabia que já teve um jogador aqui da cidade na seleção brasileira? Deixa aí nos comentários. Tá, beleza, esses são famosos, apareceram na TV e tudo mais. Porém, tem muita gente conhecida aqui pelas ruas da cidade, porque procopense mesmo, certeza que alguma vez já ouviu algum desses nomes. Os mais antigos vão se lembrar do Rafael, do Anjinho, do Maninho, do Bidu, do Zé do Rádio e da Tianinha, que ficava pra baixo e pra cima aqui na cidade e todo mundo conhecia. E tem também o Tião da Mulinha, que é figura folclórica aqui da cidade. Todo mundo que andava de circular na cidade conhecia o Davi. Ele dava altos rolês de circular e vendia pazinha de lixo pra cidade toda. E era uma baita de uma pazinha. Tanto que lá em casa tem uma pazinha do Davi que ele já tem faz uns 20 anos e tá boa ainda. Um que ficava pela cidade também, ali na Praça Botafogo, era o Chão Carlos. E todo mundo conhecia o bordão dele, que era: vou tomar banho pra ficar bonito. Todo mundo. E era uma simpatia. Onde ele te via, puxava papo, conversava por horas e todo mundo falava com ele. Falando tempo, faz um bom tempo que eu não vejo o Chão Carlos por aí. Você sabe como que ele tá? Tá tudo bem? Deixa aí nos comentários, fala aí pra gente. Boa tarde, meus amigos, minhas amigas, que é de Cornélio Procópio. Eu sou o João Carlos, o mais conhecido pelo Cascatinha, de Cornélio Procópio. Eu sou bonitinho, enquanto uma coisa me fica bonitinho, não é figura, não é decente. Ai, meu garoto, meu pai, pai, por isso, enquanto uma banha pra ficar bonitinho. E hoje, qualquer canto da cidade que você vai, tem alguém que conheça o Parmeira, que cata reciclável pra rua e chegou até a ser suplente de vereador. Tem também o Alan, ele anda pra baixo e pra cima aqui na cidade e ele tá sempre com a canequinha dele. E sempre que você vê, ele faz o sinal de joia. Outro famoso não é uma pessoa e sim um carro. Porque quem aqui da cidade não se lembra do Fusca do Oswaldão? Chegou a sair na TV, em site, jornal e todo mundo conhecia. É esse aqui, ó. E já que eu tô falando de Fusca, esse aqui eu não sei se marcou Cornélio Procópio, mas marcou muito a história do Teatro Bolete, porque foi com ele que a gente saiu viajando pelo Paraná com o teatro e levando o nome de Cornélio. Olha o Fusca aqui, ó. Lembra dele? Deixa aí nos comentários. Galera, seguinte, tava editando o vídeo e eu vi que tava faltando alguns famosos aqui da cidade, então pra não passar, não esquecer, eu voltei pra gravar. Então, quem são os famosos que estavam faltando? Um dos primeiros famosos é o Alexandre Carlomagno. Conhece ele? Ele é um ator aqui da cidade, já fez novela em várias emissoras e participou também da Casa dos Artistas, lá com o Silvio Santos. Dá uma olhadinha aí. Faltam 3. Alexandre Carlomagno! Outro famoso que também é da Artes Cênicas é o Darson Ribeiro, daqui da cidade. Ele é ator, diretor, já fez muito trabalho por aí, está muito tempo pelo país também com o teatro e é daqui da cidade. E outro que é daqui da cidade e muita gente talvez não conheça ou não sabe que isso aconteceu é o Dimitri Augusto. Já ouviu falar? O Dimitri, ele faz parte do elenco do Teatro Tubinho, que passou aqui na cidade, e quando o circo estava por aqui, o Dimitri nasceu em Cornélio Procópio e tá até hoje lá no circo. E na Night Procopense, onde que você vai? Se quiser só dar uma volta, tem a Praça Botafogo, que no verão o pessoal traz a criançada pra brincar no parquinho, e tem também o pessoal que vem aqui dar uma caminhada pra perder as banhas. E às vezes tem a Feira da Lua também, que junta trucentas barraquinhas de comida, e o povo vem pra cá pra se empanturrar e encher os buchos. E tem o Alto do Cristo, que a galera vai lá, abre o porta-mala do carro, solta o musicão alto e fica nos goró. Pra bater um lanche, você pode ir no Chapão. Quer uma pizza? Tem a Della Nona. Pra bater umas porção e encher o toba de cerveja, tem o Charles Miller, o Dom Joaquim, o Costela e o Vadeco. Pro Tuxi Tuxi, o que tem é o Quintal Music Bar. Ô, Kid, falando nisso, se você quiser me dar um VIP pra quando eu estiver na cidade, eu aceito. Pô, cara, de novo, cara! E agora você foi pra noite, encontrou um crush e vai dar aqueles pega mais forte? Então o jeito é correr pro Fênix ou pro Jones. Mas tem aquele negócio, se você não recebeu ainda, a grana tá curta, o negócio tá duro,
Ah, entendeu? Tá entendendo? Ah, a piada foi infame. Beleza, o negócio é o seguinte, tá sem grana? Você vai correr pra entradinha do bosque ou pra aquela ruazinha ali perto do antigo acústico? É só parar o carro lá e daí o bicho vai pegar. Adoro. O vídeo dessa semana fica por aqui. Estivemos em Cornélio Procópio, a cidade que o Teatro Bolete começou. Se você não conhecia a cidade, fala aí nos comentários. E se você mora aqui em Cornélio, fala aí também, ficou faltando alguma coisa? Deixa nos comentários. Se você tá pelo YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal, de acionar o sininho e também de curtir esse vídeo e compartilhar. Se você tá pelo Facebook, curta a nossa página, comenta, compartilha e manda pra todo mundo. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!